Olá, quarto ano do Ensino Fundamental 1. Nossa aula hoje é de caligrafia. E hoje nós vamos aprender palavras escritas com S que tem o som de Z. Primeiro a gente vai recordar. As vogais são A, E, I, O, U. Então, toda vez que o S tiver entre duas vogais, por exemplo, aqui, ó, ele vai ter o som de Z, ó. Igual aqui, ó. Aqui eu vou ler aqui, ó, azul. Eu não vou ler aço, eu vou ler azul. O S aqui, ele tem o som da letra Z. A palavra azul é escrito com S, ó, escrito dessa forma, mas tem o som de Z. Por quê? O S tá entre duas vogais, correto? Então, toda vez que o S estiver entre duas vogais, ele vai ter o som da letra Z. Vamos fazer uma atividade. Aqui, ó, rosa. O S, ele tá entre a vogal O e a vogal A. Olha aqui, ó. Na palavra rosa, aqui, ó, ele tá entre duas vogais, o O e o A. Então, ele tem o som da letra Z. Fica rosa. Entendido? Vamos voltar de novo, fazer a nossa atividade. Então, a palavra rosa, o S tem o som de Z. Parafuso, olha aqui, ó, a vogal U e a vogal O. O S aqui, ó, a letrinha S, o S, vou fazer de uma cor colorida, tem um som da letra Z. Aqui, vamos fazer atividade. Copie as frases substituindo os desenhos por seu nome. Aonde tiver o desenho, nós vamos colocar o nome dele. Então, vai ficar aqui, ficar assim, ó. O, começa com letra maior, o, vaso, ó, vaso, está sobre a mesa. Vamos aqui agora identificar o S, ó, vaso, ó, o S aqui, ó, tá entre duas vogais, tem o som da letra Z. Mesa, tá entre a vogal E e a vogal A, ó, o S aqui, tem o som de Z. Vamos fazer outra atividade aqui. Cortei, ó, começa com letra maiúscula, porque começa na frase, começo de frase. Cortei a camisa com a tesoura, ó, tesoura. São palavras escritas com S, que todas são escritas com S, mas tem um som de Z aqui, ó. Vamos identificar, ó. O S aqui, ó, entre a vogal I e a vogal A, tem um som de Z. Tesoura, o S aqui, ó, entre a vogal E e a vogal O. Então, ele tem um som de Z. Vamos continuar. E aqui tem assim, ó, amplia a frase. Clóvis ganhou uma bicicleta. De quem? Vamos dar um nome para essa pessoa. De quem ele ganhou a bicicleta? Então, vamos começar aqui a frase. Clóvis, ó. Clóvis ganhou, letra bem bonita, caprichada, ganhou uma bicicleta do pai. Do pai. Ponto. Para
ele ganhou essa bicicleta? Vamos ampliar aqui. E a escola. Correto? Vamos agora fazer a número 4. Leia as palavras do quadro e copie-as. Você vai ler todas as palavras e copiar aqui, tá? Eu vou dar pausa no vídeo, porque senão vai ficar muito longo o vídeo. Bom, vocês vão ler essas palavras do quadro aqui, ó. Clarão, cloro, clara, Cláudio, clarineta, clube, ciclo, clarim, classe, ciclista, ciclone, clavícula, clero, bicicleta, aclamar, clélia, clínica, chiclete, exclamar e cloves. Vocês vão ler, depois vão escrevê-las todas aqui embaixo, tá? Eu coloquei algumas, não coloquei todas não, tá? Nós vamos ficar até aqui e até a próxima aula.